Vamos conferir agora um desfile mais fofo de um tanto, que eu tô vendo aqui, já tem até bebezinha aqui hoje, com a Cirlei. Tudo bem, Cirlei? Tudo bem, Fê? Agora a netinha vai começar a chorar bem agora? Vai. Não, na verdade, ela não chora. Ela quer ser ouvida. Então, ela Ela só quer dá ser uns gritinhos. ouvida, Ela não, entendi. Ah, ela já você, parou, não, já. você percebe, ela não chora. Ela só dá uns gritinhos pra Ai, que gente. coisa Que ela, é linda. conversa pouca, é de família, Entendi. né? Então, a gente começa a conversar. Cirlei, é inacreditável o seu trabalho, sabia? Ai, Eu sou muito obrigada, fã e Fê. você sabe disso, né? Ai, obrigada. É demais, demais. Inclusive no carnaval eu vou estar com uma fantasia da Cirlei, gente. Me aguardem! Me aguardem! Vamos começar a chamar essa criançada linda que tá Vamos. aqui hoje? Vamos chamar de dois em dois, Cirlei. Vai, vamos lá. Então vamos, ó. Na verdade, eu vou chamar a primeira a Agnes e a Olivia. Ai, Bem, Agnes. vem. Então, Ai, a porque Olivia tá um mimo. eu faço a Olivia porque eu faço mês aniversário. Sabe Ai, aquela fantasia que a gente faz todo mês, uns 5, 6, até um ano? Ela gostou da saia dela, tá olhando na É a saia saia que é dela. colorida. Olha lá. Esse mês foi de palhacinho, que é o mês do carnaval, né? Então a gente tá sempre homenageando na época certa. Gente, ela tá de arquinho, eu não aguento. Olivia! Olivia! Olha aqui, Olivia! Olha. E ela tá com o narizinho pintado ainda de vermelhinho. Oi, Tá. boneca! Oi, boneca! Quantos Olha. meses ela tá, Tá com Cirlei? cinco agora. 5 meses e fantasiada já. A gente é netinha da Cirlei, a Olivia. Ela Ela tá tá sorrindo pra rindo. mim! Oi, bebê! Começa a conversar com ela, ela Oi, ri, ó. Olha lá, lindeza! viu? Mas ela é muito É, simpática! simpática, imagina. Essa avó, imagina, é uma fantasia por mês, É, gente. uma por mês, todo mês, e sempre homenageando o mês, Oi! Cirlei, e tudo é você que faz. Tudo é o Você que que eu faço. desenha, Eu você que que faz desenho. molde. É, E a Isa te ajuda mas também, tua filha. você sabe que o meu desenho, na verdade, eu não desenho, na verdade, eu vou criando durante a evolução. Eu sou desse jeito. Se eu chegar no Olha meio da só. confecção, eu ver que, ai, não gostei, eu desmancho e faço de novo. Então tem que estar. Quem é minha cliente tem que gostar do que eu gosto. Mas demais, ó. Não Essa é? fantasia que ela tá é do quê? A Olivia tá de De palhacinha palhacinha. e E na a outra? verdade, a Agnes, assim, esse mês eu fiz um pouquinho diferente, que é fantasia pro carnaval. Muito pediram top, com sainha curtinha, entendeu? E os casquetes a gente fez combinando as plumas Nossa, com a esses cor, casquetes né? estão Ficou demais. bem legal. A gente Vamos colocou chamar mais pet. duas, então, pra gente ver? Duas fantasias mais? Vamos. Obrigada, Agnes. Obrigada, Olivia. Ó, Obrigada. dando tchau. Tchau, linda. Que fofucha. Quem vem agora? Então pode vir. Essa Olha essa também, tá fantasia vendo? preta com dourado. Olha o Superman, que lindo! Na verdade, a gente trouxe o menino também, porque a gente faz assim que tem de heróis, né? E esse boneco aqui? É o Que entrou no. Fera. Ai, meu Deus! É É o o Fera, Fera! é. A gente faz personagem da Bela Fera, pra Cadê? criança, Põe a pra adulto. touca! Ó, é o Vem aqui dar Fera. um beijo na tia. Vem. Vem dar um beijo na tia Fer. É Ai, que que é isso? riqueza! Como que é seu nome? Vitor Vitor Hugo? Hugo. Você é lindo, Vitor Hugo. Vamos virar aqui, ó, pro tio aqui, ó, pro tio te ver bem lindo, ó. Daí você manda um beijo lá, ó. Tá vendo você lá? Olha os olhos do Vitor Hugo, gente. Olha, e a sua fantasia é do quê? Do fera. De vaca? É o fera, menino, seu maluco! Então a gente faz adaptação, viu, Fê? Ele fez uma adaptação. Eu fiz uma adaptação, porque na Ah, tá. verdade não era o fera, né? Tirou! Você tá lindo! Muito obrigada, viu, por ter vindo aqui. Gente, que paixão esse menino. Menino, né? Vai lá com seus amigos. Vai lá. Obrigada, viu? Então, olha essa outra também, tá vendo? É o Olha que que eu coisa linda. falei pra você, tá vendo? É o Muito carnaval, top e muito muito casquete. top, muito casquete, sainha curtinha, que ela tá de shortinho por baixo, tá Ah, vendo? isso que é Pra legal, ficar né? mais à vontade pro Shortinho por baixo, a saia verão, curta, tá Tá vendo? calor. Eu sempre tive só fantasia com personagem, com tema e tal, né? Então esse ano eu resolvi modificar, até foi o que eu fiz pra você, com top, com pluma. Vou modificar um pouquinho, porque todo mundo quer e eu nunca tinha, não tinha tempo. Aí esse ano eu tomei um tempinho, comprei os bojos, Que né? Que a gente vai vir legal. até ensinar a customizar. É muito simples, É né? É verdade. muito Amanhã simples. tem customização aqui no programa, É viu? muito De fácil. tops, de tops. Você tem um top aí na sua casa, já separa que amanhã a É o Cirlei vem bojo aqui pra simplesinho, ensinar. Fernando. Não fica R$ 10, Olha sabe? só, Então dá que pra fazer em legal. casa, é só. Vamos chamar Tá mais bom? duas então. Quem vem agora? Vai vir a Alícia. Malévola? Alícia e a. Ah lá, olha que lindo. Gente do céu. Que coisa mais linda. Olha que linda, malévola. E esse pássaro, na verdade, É um foi feito. pássaro. Abre a asa pra tia ver. Olha lá que lindo. Né? Que
coisa mais linda. Aí eu fiz pra um... Na verdade, hoje em dia, os concursos de Miss que tá tendo fora, e a gente tem muita encomenda. Inclusive, a Alice é Miss, né? Alice é Miss também, mas assim, eu fiz pra Giovana. Ah, você fez pra Giovana. Sabe, ela foi Miss Universo, né? E foi lá no Equador. E aí eu fiz essa fantasia exclusiva pra ela. Abre de novo assim, pra Olha que linda. Olha que coisa mais linda, ficou gente. Maravilhosa essa fantasia. Tem os temas, uma de princesa. Esse ano foi pássaro. Ficou muito... Representando o Brasil, ela foi, né? Que linda. E a Malévola tá um encanto também, gente. Até a meia é pretinha com glitter. Olha que linda. Hoje em dia a mãe, sabe, ela valoriza a fantasia da gente. Então por isso que eu gosto, eu chamo ela, porque as mães eu tenho que agradecer, porque você manda uma fantasia, quando você vê, você não acredita. A maquiagem, o sapatinho, a meia. Tudo combinando. Então é muito legal. Porque eu falo assim, às vezes você pega uma fantasia e você não dá nada. Mas você coloca a maquiagem, coloca um acessório. A produção completa, daí fica muito show. Legal. E essa odalisca que tá vindo aqui. Obrigada, viu, meninas? Agora vamos chamar mais uma. É a última essa, Sirlei? É, essa é a última. É uma odalisca? É uma odalisca. Olha os barulhinhos das moedinhas, maravilha, gente. Maravilha. Ai, que linda! Ela ficou apaixonada, assim, que agora eu vou fazer um story lá na minha loja, que ela quer ir lá tirar foto das fantasias de tanto Olha que ela amou. Olha só! É hoje o luxo. Em dia, gente, dá pra mandar fazer fantasia mandar pro seu fazer. Filho, né? Não precisa comprar essas que todo mundo tem. Né? Que é de princesa, que vende nessas lojas de departamento, enfim. É. Dá pra fazer uma coisa mais elaborada, né? É o que eu amo, né, filho? Ai, não, você o simplesinho, eu chego lá, faz, mas eu não consigo. A Sirlei é das minhas. É. A Sirlei é assim, mais é mais. Né, Sirlei? É. Tem que ser mais. Adoro, Sirlei. Eu amo de paixão que eu Parabéns faço. Pelo seu trabalho. Obrigada pela nossa parceria de sempre. E obrigada, meninas lindas, maravilhosas. Vamos entrar todo mundo aqui de volta? Todo mundo. Tá o Instagram da FS Fantasias aí no vídeo pra vocês que quiserem ver mais. Pode entrar. Quem quiser ver mais... fantasias lá da Sirlei. Aí a Olivia tá demais, gente. Com esse narizinho vermelho, ela ri pra mim. Eu não aguento isso. Então, e também, Fernanda, a gente manda foto pelo WhatsApp, tá? Tá bom. Eu queria passar o WhatsApp da loja, que é o 963-64276. Às vezes a pessoa quer mais informação, né? Perfeito. Pra mandar foto. Entre em contato e a Sirlei manda tudo no WhatsApp pra vocês. Que dá tempo ainda, né? É, alguma coisa, gente. Eu tenho muita coisa na loja pra. Perfeito. Né, pra quem quiser ir pro carnaval, ainda dá tempo. Pode ir lá que a gente faz. Obrigada, tá bom? Viu, sim. Obrigadão. Tá.